Um paciente que chegou até nós com uma única queixa, era esse dentinho aqui, uma coroa sobre implante. Ele achava um dente curto na altura gengival e na altura incisal, tá? Então era um dente com dimensões pequenas e queria somente aumentar esse dente e colocar uma coroa. Porém, num diagnóstico que fizemos, identificamos que ele tinha bruxismo severo, comprometimento das guias caninas, das guias funcionais, tá? Então nós fizemos um projeto, um planejamento para recuperar não somente a estética que o incomodava, mas também a parte funcional, na qual ele nem tinha ciência que era um problema. Então nós fizemos a recuperação de todas as bordas incisais desgastadas, as cúspides dos caninos aqui, os incisivos mais dominantes, que aqui estavam bastante desgastados. Conseguimos um condicionamento dessa gengiva do implante sem necessidade de gengivoplastia, só com o condicionamento do provisório e reposicionando essa margem gengival para que pudesse ficar harmônico o lado esquerdo com o lado direito, né, dos incisivos, e a estética, a cor foi simétrica em todos os seus dentes para que entregasse para ele não somente o incisivo lateral que estava incomodando, mas um sorriso repaginado que transformou também a sua vida. Então, se você, assim como esse paciente, tem algum detalhe que você queira corrigir, porém não tem consciência do que pode ser transformado de modo geral, clique no botão abaixo e agende agora mesmo a sua consulta no WhatsApp.